assim. Pronto, esquece que é ruim, isso é o Samuel. Não sou eu. Diz assim: Suá significa levantar-se, germinar ou emergir do chão. Como uma semente que depois de alguns dias, no solo úmido fértil, germina, se ergue, transforma-se em vida e se faz uma planta animada. Assim, Mutsua é aquele que do chão se levanta e brilha na luz. Eu estou a falar para a luz, estou a falar de comportamentos. Não é? Estou a falar de como é que nos comportamos. E por isso é essa a ideia. A ideia é de curso, é de forma de saber, também de filosofia, não é? Que trata muito dessa coisa de valores e princípios na vida humana. Em outras palavras, temos que nos preocupar de o que nos faz ser respeito. Temos que fazer aquela pergunta muito antiga, platônica, né? O que faz o homem feliz? Não existe ainda o quarto ou o quinto homem. O quinto é que não existe. Uns falam de 37, outros falam de 42 línguas ou etnias. É muito diversificado. Talvez o país mais diversificado do mundo seja o Espanhol. Don't lose.